dizendo que volta pra casa. Salve Cláudio, no Rio de Janeiro. Pão de açúcar, seada de Botafogo. Deu pra caramba, olha as árvores caídas, pós-chuva, 127 árvores caídas no Rio de Janeiro, parou tudo, é muito problema que deu essa chuva, hein? Vou fazer uma filmagem um dia pra vocês aí, pica aí, vindo de Canoa até aqui, ó. Atravessamos a Bahia algumas vezes, indo até aqui a Praia da Urca, vai ficar um vlog fica, hein? Olha lá, Niterói até aquele prédio amarelo lá, ó. Canoa, delícia de remada. Olha lá, nós vamos lá para aquele lado lá, lá para outro lado que nós vamos. Agora, vamos atravessar. Ajustado. Vambora.
Olha a Blitz. Pelos PMs mais fodas do Brasil, a polícia militar mais foda desse país, não desmerecendo as outras forças que falam tanto lá no São Paulo, mas, não, Rio é Rio, aqui os caras estão no alvo, aqui é fuzil na zona sul, fuzil no shopping, fuzil no meio da rua, você não vê fuzil em lugar nenhum no Brasil, aqui é toda hora em todo local. Estão ali, a qualquer momento passa dois carros com 10 fuzis. Aqui é Rio, aqui é guerra, aqui é Iraque, aqui é Afeganistão, aqui é República Dominicana, aqui é milícia, aqui é sinistro. Palmas pra essa PM parceira aí, foda pra caralho. Eles são foda mesmo.
ficamos no pedágio, que eu não entendo por que é pago esse pedágio. Se não engarrafa, não estraga a pista, e tem que ficar agarrado parando o pedágio. Enfim, né? Fazer o quê? Bom dia! Um abraço! Valeu, guerreiro! Nada, com Deus, bom dia! É, galera, na humildade, na cidade paga pra entrar, pra sair de graça. Pra entrar, paga pra entrar, meu irmão. Quem é daqui sempre brincou dessa forma. E aí os cariocas se dói. Quer esculachar a cidade maravilhosa, cidade sorriso, cara. À direita, 12º Batalhão. Cara que bate de frente. A bandidagem. Agora o trânsito aqui em Niterói é louco, pra quem não conhece, Niterói é o pior trânsito do Brasil. Atualmente é o pior de São Paulo. Pior que tem um horário do dia, tem umas ruas em Niterói que você demora 45 minutos para andar menos de um quilômetro. Como a Álvares de Azevedo, por burrice. Burrice que tem organismo de trânsito que tem solução. Já tem umas ideias de solução, eles fazem errado. Uma mudança que eles fizeram errado. Tem locais aqui, você demora 40 minutos para sair da cidade nessa pista aqui na reta e demora 20 para chegar na barra. 40 minutos para sair daqui ali, de Caraí até a ponte. Chegou na ponte, você chega na barra em 20 minutos. É meia hora. Niterói é um dos piores trânsitos do Brasil, se não for o pior. É muito complicado, isso aqui é direto, é o dia inteiro, todo dia. É isso aqui. E tá bom hoje. Hoje tá bom ainda. A minha terra aqui, filho, só de moto. Tem muita gente de bike também. Que vem andando de bike agora. Não é fácil não. Espero que o som esteja pelo menos saindo. Porque eu não tenho microfone ainda. Se alguém quiser me fornecer um microfone, eu agradeço. Quase não tenho seguidor, tô nem aí. Porque eu acabei com o meu Facebook, acabei com o meu Instagram. Eu não queria mais nada disso. Aí voltei com o meu Instagram, só para poder ter um contato legal com a galera aqui na Marra, para poder ter. Eu voltei com o Instagram, na verdade, para poder me comunicar com algumas pessoas do YouTube e tal, de outros estados. E acabei me animando no Instagram. Então, não tenho seguidor em lugar nenhum, mas dane-se. Os pouquinhos que tem, curtam lá as paradinhas. Tem um Augusto que curta as fotinhas. E eu sei que estão vendo aí, mas não curte, porque uma galera assiste o YouTube. Que me conhece, tem, não tem e-mail, não cadastra. Assiste, mas não curte, não coisa e tal. Visualização minha é baixa, não tem também, mas se der, estamos aí. Eu curto. Se uma pessoa vê, eu estou feliz. Eu vejo, eu fico feliz. Entendeu? Esse é esse. Aí fica igual um maluco falando aqui, sozinho. Você está filmando? Está filmando. Devia ter ido pela praia, que é mais bonito, mas está tranquilo. Aqui é mais rápido. De moto, né? Olha o trânsito doido. É o trânsito louco. Aqui, amigo, que anda de moto nascido e criado em Niterói, manja um pouquinho de corredor de trânsito. Vai de porteira foda. É o tempo todo. Olha, só na luz. Isso é Uber. Isso, meu friend. Muito bom. Fazer a merda, fazer devagar. Tem que fazer rápido, porra. Tem que entrar e ir.
Salvador Amaral. Pra me levar na cidade só tu, hein? Só conheço tu, hein? Na época do CRE e Tornado, eu não manjo muito não, mas costumava levar qualquer moto nacional importada no trânsito de Tornado e CRE. Levei várias BMWs, vagabundo. E quando me passava na reta, pegava a reta eles iam embora. Aí quando dava uma enchidinha, eu ia atrás, não desistia, ia. Aí dava aquela rolhada no trânsito, aí eu val sumia. Pra andar junto com a gente assim, só sou maluco. Tem gente que é maluca, aí foda-se. Roleta russa, aí beleza. Ela cola o punho, se morrer, morreu. Aí isso não passa. Tem que ser consciente.